do Azulão, da transição do show do Azulão pro show do João Gomes, nós vamos ter um projeto bacana que vai ser apresentado aqui, que é a primeira oficina. Vamos conferir aqui a coletiva da Secretaria de Políticas para Mulheres. É Juliana Gouveia fala agora a respeito de uma oficina, né, de sanfona para mulheres. Vamos lá, vamos acompanhar. É o primeiro curso, né, de sanfona só para mulheres aqui do município. Nós estamos muito felizes. Essa primeira turma começou em dezembro. Tivemos 20 mulheres participando e hoje nós estamos com 13 mulheres aqui no Palco São João de Caruaru para compartilhar um pouquinho dessa aprendizagem, para mostrar o talento delas. Lembrando que são só 6 meses, que é a primeira turma, né, e que a gente está também desbravando um lugar que é muito masculino ainda. A sanfona ainda é tida como instrumento muito masculino e a gente está mostrando que mulher, provando que lugar de mulher é onde ela quiser e que as mulheres podem sim participar da cultura, e a sanfona sim, é um instrumento nosso. Juliana, só hoje que elas vão participar nos intervalos, é isso, de cada show ou todos os dias a partir de agora? Não, só hoje. É a primeira apresentação no palco principal. Elas estão fazendo esse curso, tem algumas aulas práticas que também fazem parte do nosso curso para que elas possam sair cada vez mais preparadas para o mercado de trabalho, cada vez mais preparadas também para participar em outros trios, em outras bandas, mas no São João de Caruaru, nesse momento, é a primeira apresentação. A única, assim, fechando depois justamente do show do nosso pequeno grande, nosso mestre Azulão. Então é um momento histórico para a gente, nós estamos muito felizes. Secretária, e existe previsão de novas turmas, né, serem fechadas, já que as pessoas vão poder ver hoje elas tocando? Então vão ficar, as mulheres vão ficar muito ansiosas, né, para outras turmas. Com certeza, agora em julho nós estamos lançando mais 2 turmas. Primeiro de julho a gente abre inscrição para mais 2 turmas de mulheres de sanfona. A nossa ideia é que o ano que vem a gente já esteja com a nossa orquestra sanfônica aqui no palco do São João de Caruaru. E aí, essa procura tem aumentado por conta desse curso exclusivo para mulheres? Com certeza, a gente já tem uma lista de espera grande, né? Muito bem, Muito bem, conversamos com Juliana Gouveia, da Secretaria de Políticas Públicas para Mulheres, com esse projeto maravilhoso no São João de Caruaru.